para a Move Notícias, um ótimo Natal e um grande, grande, grande Ano Novo. Tudo bom para vocês. Quero desejar a todos um feliz e santo Natal e que 2016 seja repleto de coisas boas. Portanto, um beijinho a todos, feliz Natal e um Ano Novo. Então, muito boa noite, desejo um bom Natal a todos os portugueses, este ano em particular um Natal dado o estado do mundo, da Europa em particular e do mundo em geral, um Natal com muita paz e muito bom senso, é o que eu desejo. Quero desejar a todos os leitores da Mundo Notícias um excelente Natal 2015, rodeado por todos aqueles que vocês mais amam, leite, paz e amor. Feliz Natal! O meu nome é Afonso de Melo, estou a fazer o Miguel Dantas, o Coração de Ouro, e quero desejar a todos os portugueses um Feliz Natal e um ótimo ano. Quero desejar a todos os portugueses um Feliz Natal, cheio de paz, amor, família, amizade e tudo de bom no próximo ano. Pronto, um Feliz Natal a todos os portugueses, não é verdade? Tripeis ou não tripeis, isso não interessa. O interessa é que o Natal seja quando um homem quiser e onde um homem quiser. Bom Natal a todos, um grande beijinho e abraço. Viva a República. Muito obrigado. Olá, foram apanhados leitores da Move Notícias. Feliz Natal e o 2016 espetacular. São os desejos da Malta. Feliz Natal para todos os leitores da Move Notícias. Beijinhos. A todos os leitores, seguidores, amigos da Move Notícias, eu desejo um Feliz Natal, naturalmente um excelente 2016. E porque Natal é também afetos e é também presentes, no dia 28, portanto já depois do Natal, vão ter no Move Notícias as coisas de 2016. Que tal? É a minha. Ora então, um bom Natal e um excelente 2016. Olá, eu sou a Métia Romero e venho deixar-vos um Feliz Natal. Saúde, amor e paz. Que o resto, a gente corre atrás. Um excelente 2016 e continue com o Move Notícias, porque de novo, põe as notícias a mexer. Um grande beijinho no vosso coração. Acho que isto será o jingle de Natal. É para desejar um Feliz Natal a todos vocês, aos leitores da Move, e um beijinho muito especial a Maria João e ao Gageiro, e obrigado por tudo. Feliz Natal e boas festas. Obrigado. Olá, estou bem? A todos, um bom Natal e um grande, grande, grande ano. Um grande 2016. Boas festas. Muito bom Natal para vocês todos, portugueses. Não vai ser fácil, nós sabemos isso. Mas pelo menos parece que mudámos de governo. Já não é mau. Um bom ano para todos. Bom Natal. Tentem ser felizes. Tratem-se bem uns aos outros. Beijinhos. Ho, ho, ho! Feliz Natal, Move Notícias! E que as realizações alcançadas nesse ano sejam apenas sementes plantadas para serem colhidas com muito sucesso no próximo ano. Um beijinho aqui, direto do Brasil. Olá a todos, queria desejar um ótimo Natal para todos. Feliz Ano Novo também, já agora, e com muita saúde, quando interessa também. Feliz Natal, mas novo, boas entradas. Para todos os seguidores do MOM, aqui ficam os meus votos de boas festas, um Feliz Natal e um grande Ano Novo. O meu nome é Sofia Arruda, mas estou aqui com uma lista de coisas maravilhas e gostava muito de vos desejar um Feliz Natal e um ótimo Ano Novo. Olá a todos, queria desejar-vos um bom Natal, espero que se divirtam e que estejam perto das pessoas de quem gostam. E pronto, e espero que usem para a vossa ceia de Natal o grande vinho de Coração de Ouro. E bom Natal a todos vós. Buenos dias a todos. Os queria mandar un beso enorme y desearos a todos una feliz Navidad y un feliz Año Nuevo. Un besito muy grande y que os traigan muchos regalitos. Feliz Natal com estrelas à mistura. Aliás, Move Notícias fica tão bem, uma estrela dourada. Tenho de agradecer à Move Notícias porque me dá voz. Maria João, obrigado, porque me respeitas tanto nas minhas palavras, na rubrica que vou escrevendo o mais regularmente possível. A todas as pessoas que acompanham a Move Notícias, Feliz Natal, um ótimo 2016. Este site informativo respeita tanto as pessoas, as carreiras. É tão digno e sabe tão bem. Feliz Natal, parabéns a todos que fazem a Move Notícias. E um ótimo, ótimo, ótimo 2016. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rocks. Yes, jingle bell rocks. All time. Mais chega, nós não sabemos cantar. É mesmo para vos desejar um bom Natal. Feliz Ano Novo, que 2016 seja igual ou melhor que 2015. Com tudo o que tu mereces e o que precisas. Move Notícias, não, estamos não, aí. Não, costuma ser assim: e se move, é notícia.
Bom Natal a todos. Feliz Natal, boas entradas, boas saídas, divirtam-se, comam passas, bebam champanhe, mas atenção. Champanhe. Prefiro água. Atenção com o quê? Bom Natal.